Alô? Agora será que tá saindo? Agora foi. Que é isso, cara? Será que a música tá, velho? Acho que tá de boa, né, a música. E aí, mano, RBS. É sobre isso. Ó, o negócio da Radeon fazendo propaganda. Ó, que isso. Então, galera, meio que eu tô fazendo aqui um negócio onde vai ficar os villages. Eu vou fazer isso em. Eu ia fazer isso em. Na verdade, eu comecei a fazer isso aqui em off, né? Mas eu. Sei lá. Decidi abrir uma live. Preciso ver como que eu vou trazer dois villages pra cá agora. Meia Elytra também tá quase quebrando. Meu amigo. Não conseguiu arrumar, não? Ué, simplesmente eu baixei o arquivo, aquele arquivo de ontem e foi de boa. Agora eu tô baixando no mesmo link. O arquivo só que não tá indo. Não tô entendendo. Aí é tenso. Assim, eu baixo o arquivo. Tô fazendo a mesma coisa de antes. Só quando eu extraio o arquivo, vem os arquivos todos diferentes. Ah, Deixa eu tá. ver se tem um salvo no lixo. Aí eu preciso de um barco. Tem parada errada aqui, velho. Tem parada errada aqui, hein? Sei não, mas parece que esse daqui tá meio torto. Vai ficar assim mesmo. Vai ficar assim mesmo. Por mágoa não. Tá, o barco fica aqui. De barco e corda. Pô, não tô entendendo, não tô entendendo. Vamos lá, né? Tô barrando meu celular, será que vai? Preciso tirar os dois villagers daqui, velho. Como que eu vou fazer essa proeza? Vara, taca a vara nele e tira ele daí. Eu vou ter que abrir aqui e esperar alguém voluntariamente vir aqui. Coloca barco. Senão eu faço ele ir pra lá. Vai. Ah! Vagabundo. Tá uma bagunça, velho. Eu vou fazer o seguinte, mano. Sai daqui, pega aqui, sai daqui também. E eu pego esse cara aqui e coloco aqui. Vem cá, meu nobre. Vem aqui conhecer. Vem. Tu não, meu nobre. Vem cá, vem. Vem trabalhar. Anda. Venha. Passa. E aí, Rodolfo? E aí, mano? Ô, meu nobre. Passa aqui, meu nobre. Passa! Tu é chato, hein, narigudo? Tu é chato, hein? Vai.
Anda. E as to. É torcer pra não estar de noite. Vem cá, vem. Vou quebrar sua bancada e você vai ter que vir. Anda. Vem cá. Anda. Ué, muito chato, hein, meu nobre. Ha! Palhaço. Não. Vou laçar agora, não. Posso descer por aqui pela água e ir pra lá. Meu nobre, tu vai ter uma nova casa. Vamos lá, vamos lá. O cara vai morar... Eita, pego. Acho que aqui não dava lá, não dá. Cara, eu vou ter que abrir um caminho, sério? Aqui não tem um caminho? Vai ficar feio, né? Mas eu vou fazer um caminho aqui. Cara, o que que é isso? Pronto, simples. O difícil vai ser tentar isto. É sobre isso, vambora agora, Village. Pô, esqueci de trazer as camas, hein? Vem, meu nobre. Venha. Mexer com esses bichos é muito chato, velho. Conseguiu aí, mano? Beleza, entrou uma galinha dentro do barco. Você conseguiu baixar aí? Ah, não, velho. Não fiz uma bosta dessa, não. Pô, se eu te contar a merda que eu fiz... Ah. Eu tava no vídeo errado. Ah, cara. Mas aí tu é um gênio, né? Pô, cara. Mas assim, é o mesmo vídeo, só que... Como é que eu posso falar? O arquivo do... Do outro tá... não tá funcionando. O arquivo do jogo do outro não tá funcionando. Ah, tá. Tem que baixar por isso aqui. Vou ter que dormir, mas vou aproveitar e vou ir lá. Vou dormir. Vou me afastar de lá pra não... os villagers não morrer. Vai dormir, tá? Se tu vê uma coxinha, você sabe que vai comer. Ah, vai ser uma copyright, que eu canto muito. Nossa. Eu quero tirar um cochilo o mais rápido possível. Pra evitar dos bichos morrer, velho. Vamos deixar a cama. Tô irresponsável. Tá, eu preciso de cama. Da cama dos villagers. E... eu preciso de fazer outros negocinhos ali. A bancada do village eu já tenho. Os caras tá até ali fazendo um... Eu tinha que tampar aqui, velho. Eu tenho que tampar aqui, que senão...
Ô, miséria. Vou tampar aqui, rapaz. Eu não quero que esse village vá pra lá, não. Eu vou pegar apenas duas camas. Que isso? Não, minha elytra vai quebrar, velho. Ah, não. É o jeito, né? Galinha sumiu, velho. É isso. Guardar um pouco dessa bagunça lá. Vou quebrar essa cama aqui. Cadê a bancada do miserável? Tá ali. Vamos pegar as bancas, fazer mais uma bancada. Eu poderia pegar lá, mas aproveitar que eu tô aqui, vou fazer. Vai ter quatro vilas de lá dentro. Vou tirar essas escadas aqui. Aí eu consegui puxar esse miserável aqui pra dentro. Tomar um pouquinho. Vou ter que arrumar outro barco de todo jeito. Pegar agora a slab e pular em cima pra eles não ficar pulando a plantação. Pronto. Né. Guarda isso aqui, é melhor. Tá, eu vou ter que ir lá buscar mais um cara. Eu vou ter que usar sua elytra daqui a pouco. Tá, vamos lá. Não tô entendendo. Ainda bem que eu tenho outro barco. Tá, é agora que começa as brincadeiras. Eu vou precisar só de mais um. E os outros dois lá vai de F. Dificuldade, cara.
Aí eu preciso abrir e colocar essa bancada aqui. Aonde é que o Baby Village foi, cara? Acho que ele conseguiu escapar daqui. Ou ele pulou pra lá e caiu lá embaixo. Vem cá, meu nobre. Vem aqui. Anda, rapaz. Muito obrigado pela compreensão. Vambora. E aí, XDzinho? É, o jeito vai ser passa por aqui mesmo. Zoom. Tá, agora é só esse miserentinho aqui. Tá safe. Eu espero que funcione dessa vez, né, velho? Tá bem mais longe agora. E o bom daqui é que vai dar pra mandar esses villagers diretamente pra onde vai ser as cabaninhas dos caras de encantamento. Genial. Eu acho que tudo tá merda. Volta aqui! Do computador. Tô miserento, volta aqui. Tu vai morrer aí, meu nobre. Tu não quer trabalhar, não? É? Ah, mas eu... Eu vou fazer tu trabalhar, meu nobre. Mojang. Tudo. Anda bem. Mó chato mexer com o village. Vem, meu nobre, vem, meu nobre. Venha. Mas eu acho que aqui tá bom. É, colocando errado também não vai, né? Pronto, liberei. Seguiu? Não, não vou poder pôr essa escada aqui não. Se entrou um zumbi aqui, já era. A de F. Dá oi pra morena, né? Rápido. Quem diria, não é mesmo? A morena! A morena tá fácil. Tá, eu tenho que pôr as camas agora aqui. Já pegaram profissão, tudo certo. Aí eu dei. Pronto. Os miseráveis já vai dormir, velho. É sobre isso. Vagabundo. Cadê meu balde d'água, velho? Sumiu o bagulho. Simplesmente é isso. Simplesmente sumiu. Vocês ficam quietos aí, hein? E lá ele, ó.
Já tá farmando já, eu nem preciso. Eu preciso de água e de uma enxada. Vou capinar mato. Não tô entendendo. Valeu, Morina! A Morina compartilhou a live! A Morina é muito legal. Vai, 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 vai. Fazendo cagada, ó. Fazendo cagada, ó. Ó, já tem um narigudo aqui já, ó. Você vai trabalhar, rapaz. Tá achando que você veio pra cá pra ficar à toa? Nem pensar. Bom que os caras já vêm plantando, né, velho? Essa que é a beleza da coisa. Eu ganhei uma skin porque eu joguei jogo de computador. Vai lá, meus nobres, vai plantando. Depois vou ter que vir tacar cenoura pra eles de novo. Eles vão replantar isso tudo. Olha o Toifanho, velho, aparecendo na live. Salve, mano. Ô, Morena. A Morena, por enquanto, tá falando no fundo. Quem tá falando fundo? É o Pretes. Que não, não é Pretes não. É o Lordezinho, mano. É o Lorde. É o Lordezinho. Pô, é costume, pô. Costume. Meu amor, eu já tô pra meter a mão no computador. Não quer abrir minha skin de jeito nenhum. Tá, eu preciso trazer mais uma cama. E trazer mais cenoura pra cá. E eliminar os villages que tá lá. Infelizmente. Vai de F. Oh. Não são mais necessários. O Toifanho acordado essa hora é milagre. Toifanho, velho. Acordado, mano. Que ele estava dormindo, porque eu mandei mensagem lá. O cara nem aí, velho. Ele te ignorou, tá vendo esses amigos dele? Ah, mas esse cara que vem de cenoura dourada, cara, eu não queria te matar, velho. Mas infelizmente, cara, eu tô precisando mais de encantamento do que cenoura dourada, você sabe disso, né? Então você sabe o que vai acontecer, né, velho? Sabe o que vai acontecer, né? Sabe o que vai... Você vai de olha, F, meu amigo. Você vai de F, meu amigo. Beleza, beleza. Então, cadê que você tinha... Ai, cara, eu tô rindo de... Eu tô lembrando de ontem, velho. O Toy Made, cara. Hashtag confia, vai dar certo. Vai dar tudo errado, sim. Tá, se eu colocar uma laje aqui, tampa água. Não faço ideia. Não. Então tá suave. Confia, Toy. Confia, Toy. Confia. Aí, ó, já tá. Já tem os 4 villages praticamente aqui, galera, ó. Agora é fazer o outro esquema lá, botar as outras camas pra farmar mais. É isso. Vou precisar de fazer mais uma postinhola, então. Ô, Toy, preocupa não, Toy. Vai ter mais, Toy. Vai ter mais. Confia, vai ter mais.
Preocupa não. Quando o boot reiniciar lá, nós vamos continuar, Toy. Cara, acho que eu não vou precisar mais desse lugar aqui, não. Também não vou precisar mais de 6, velho. Infelizmente, tchau. Vai de F. Ô, mano, se você for morar aqui mesmo, vai ter simplesmente um túnel gigante debaixo da sua casa. É isso. O negócio agora é quebrar essas outras coisas aqui. Pegar essa cenoura. Todo mundo que tá vindo pela Morena, seja bem-vindo. A Morena, ele é legal. Achei que você tava aqui, velho. Você tinha saído. O negócio é o seguinte, se você for morar aqui mesmo, você vai ter simplesmente uma caverna, um túnel embaixo da sua casa. Para deixar esse trem aí e vamos trabalhar lá. Ai, não deu certo. E aí, meus amigos, pega essa cenoura aí pra vocês aí, ó. Vai trabalhar. E eu tenho que fazer o negócio aqui. Vai ter uma portinhola. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. É isso. Eu ainda não vou colocar as camas aqui ainda, porque senão vai dar ruim. Conseguiu baixar? A questão é que eu vou ter que mandar esses caboclos lá pra longe, velho. Hã? Pronto, daí vamos continuar aqui na tela. Agora eu vou voltar, porque eu vou abrir lá também. Beleza. Ai, mimo, cara. Nossa, eu vou fazer do Pretz, cara. É isso. Qual é dessas coisas que eu não vou estar usando?
Ai. Tampar isso aqui que eu tinha feito. Deixa aí. A tortuguita, velho. A mimir. Isso, velho, do nada começa a tocar uma música de tutorial. É isso. Hoje vamos aqui fazer um tutorial de farm de village automática. Parece que é as músicas de tutorial remixada. Eu esqueci de trazer o quê? Que eu esqueci. Acho que nada, não. Tortuguita, pô, tortuguita, pô. E aí, César, salve. Seja bem-vindo. Tá, como que é o esquema mesmo? Fazer um cadinho de botão aqui. Poderia fazer de preda, né? Ou sempre eu vou estragar essa plantação se eu entrar voando. A questão agora é, vou ter que cavar um buraco de, até não sei na onde. Tá aqui. Acaba aqui também. Entendo. Tá, agora a questão é que eu vou ter que cavar um buraco daqui pra baixo. Acho que uns 4 de altura aqui. E daqui pra baixo. Só espero não cair numa caverna e morrer, né? Seria complicado. Eu tô escutando o bicho já. E minha elytra tá quebrando. Nunca é bom cavar pra baixo, velho. Estou com medo. Ó, já começou. Não, tô na menos 4, não, não é isso não. E tá bom. Creio eu que esteja indo pro lado certo. Eu acho que ela vai quebrar e não vai dar pra eu ir, velho. Ah! Vai, Elytra. Ai! Quase que eu vou de base.
Quase que eu fui de base. Preciso de água. Não passa pra lá não. Lá é proibido. Proibida é a entrada de narigudos. Infelizmente eu vou ter que utilizar a elytra do nosso mano Lorde, velho. É o jeito. Deixa eu ver. Vou ter que pegar umas coordenadas aqui. Eu vou colocar um botão aqui. Água aqui. E outra água ali. Aproveitar e vou pegar as coordenadas. Aqui reto. Aqui é no 58. Então vamos ver onde aqui tem o 58. É pra cá, pra cá, pra cá. Acho que eu olhei errado, né? Tá, mas tem que vir reto aqui. É pra lá mesmo. Fazendo bagulho errado, velho. 187. Agora sim. Olha, cara, vai dar exatamente onde eu queria. 187 aqui, ó. Vou trazer os villagers exatamente para este ponto aqui. Aqui mais ou menos. Até o menos 462. Espero que dê certo. Bota o peitoral, porque é sempre complicado. Então, vou ter que abrir uma sala aqui. Vou abrir um... Esse bloco aqui é meio complicado.
Eu acho que é isso aqui. Mais um pra cá. Nice. Meio que eles vão cair aqui, creio eu. Espero que sim, que senão eles vão morrer. Vou até fazer isso aqui um pouco maior. Sim, que vai ter água. E é isso. Daqui pra lá eu tenho que ir até a menos 400 agora. 400 e alguma coisa. Esse é um trilho de trem que vai levar. De trilho, né? Na verdade, que vai levar os villagers lá para aquelas coordenadas. É isso. Oba, cortei. Da Morena. Eu só queria ser amado. Cara, eu tô fazendo um túnel aqui, meu amigo. O bagulho vai ficar grande, hein? Tudo pra não levar os villagers pra longe da farm pra evitar problemas. São 400 blocos, cara. Se os villagers identificar as camas ainda, aí eu paro de jogar Minecraft, cara. Na moral. Não é possível. Caraca. Hã? Amorim!
O quê? Tri do pão. O tri do pão. A morena. Se eu não me engano, era menos 400 e alguma coisa 8 no final. Só lembro do 8 no final e que era 400. O número do meio foi esquecido, coitado. Estamos chegando perto também. Já pode estar boa pra você aí, né? Mais ou menos. Como assim, né? Tá bom. Você falando perto do microfone, tá bom, eu agradeço. Será que era aqui? Não sei, vou ter que ir lá olhar. Perto do microfone. Olá! Olá! Eu sou Felipe Neto. Credo. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Olá! Pelo amor de Deus, cara. Pode parar. Pode parar, cara. Não, pode parar. Pode parar mesmo. Cara, a voz fininha, a voz fininha só. A morena. Eu tive que remendar minha chinela com cola porque eu prometi pra minha mãe que não ia arrebentar a chinela. A chinela arrebentou. É isso. Minecraft. Aí eu consigo voar. Ah! Eu não consigo voar, velho. Mas eu consigo voar. Eu tenho mões, você não tem mões. Ai! Cabeça! Ixi! Vai! Ou você não pode me denunciar por plágio, tá vendo? Claro que eu posso. Você tá transmitindo. É porque. Sei lá, eu não curto. Nada contra quem gosta. Normal, não chegou que tá travando, mano. Que isso? Então, né, meu nobre? De reiniciar aí. Tá, o sistema dos villages, creio eu, que está pronto. É só eu buscar as camas. Eu tinha abrido. É sobre isso. Tá, eu vou precisar de quê? Não sei. Cama. Lembrei. É, mano, é, eu tive que roubar a sua Elite porque a minha quebrou. Preocupa. Hã? Não, aquele dia que caiu, meu amigo, que você caiu do meu mundo, você morreu afogado. Ou seja, você já sabe o que aconteceu, né? Foi um fim trágico e eu catei seus itens. Tá tudo no baú lá, certinho. Deu sorte. Uai. F.
Tá, eu preciso descer aqui. Vou levar isso aqui de cama, se não for o suficiente. Não sei. Ai, ai, acertei a folha ainda, velho. Ô, seus narigudos, vê se vocês crescem aí que eu tô querendo terminar a farm. Só que tá complicado porque vocês não crescem. Entendeu? Tem que ter os quatro villagers tá aqui. Cadê o outro? Cadê o outro? Uai. Ué, o cara conseguiu fugir? Hã? Ah, não, ele cresceu. Ué, eu tô aqui caçando assim. Eu tô. Tô assim, o cara fugiu, velho. Não, o cara tá aqui, ó. Cresceu. Ah, assustei. Achei que eu tinha deixado o bicho fugir, velho. Que isso? As morenas são muito más. É.